Olha, não, não tem nada aí, não tem nem passeio gado aqui, ô. Isso, é. Eu pedi a comentar, né? Então tem que deixar no meio. Tá? Não. É, ela é difícil, né? Não sabe? É. Você vai pra lá, assim, Antônio, por favor. Certinho. Vá. Tá? Obrigado a você, meu Otávio. Um abraço, tchau. O Tipo assim, ia fazer um negócio caseado. Três negócios e fazer...